Bota no genérico. Por amor de Deus, não é? É, acho que é ele. Como tínhamos combinado. Exatamente. Como tínhamos combinado, o programa hoje é só isto. Portanto, vai, continua. Sim, tivemos a ensaiar. 5 horas de... Não, isto é estúpido. Bem-vindos ao programa. Muito bem-vindos. Especial Stars, programa 127 da 15ª temporada. Verdade, Sim, tal de dizer. 127 da 15ª temporada. Meu Deus, já viram? É quarta-feira, a temperatura lá fora está quente. E temos com... lembrámos dois ou menos, mesma coisa. Põe giro. Põe direito. O que é que temos hoje para vocês? Além do tudo mais e muito mais... A palhaçada. Ok. Tá. Tá. Assim é que é. Muito mais importante que tudo o resto, temos... Espera que eu preciso disso. Eu preciso disso. Olha, estão aqui pessoas! Bom, depois temos, sim. Acompanham-se. Bom, hoje estamos nas redes sociais. Verdade, estamos sempre nas redes sociais, Guilherme. Sempre. E não somos nós a comandar as redes sociais. Não. Convidámos a grande youtuber, excelente ilustradora e desenhadora. Super talentosa, meu Deus. É uma artista, no fundo. Filipa Santos. Olá. Bem-vinda. Filipa Santos, Pipa's Heart. Sim. Heart, não, eu disse não heart, é heart, não de coração. Coração, é arte. Arte de arte. Exato. Vamos tratar por Pipa. Sim. Pode ser. Obrigada. Pode ser. Bem-vinda ao programa. Muito obrigada. Vai estar a comandar as nossas redes sociais. Sim. O nosso Twitter e o nosso Snapchat. Portanto, já sabem, é através do hashtag SocialStars. SocialStars, é verdade, é essa. E do nosso Snapchat SocialStars, que falam contigo. Exatamente. Podem mandar o que quiserem que mostrar aqui atrás. Se calhar o que quiserem, o quiserem não. O que quiserem, quer dizer. O que quiserem, se calhar melhor não. E existe, tenham cuidado, não é? Se mais posso. Snap, já. Não, mas pronto, sejam à vontade, criativos. Vamos, não vamos, para não suscitar ideias, vamos passar isto rápido e vamos receber também para além da Filipa Santos. Olha, a Catarina Marçal Pereira, que exato. Escreveu este livro 2396, Criada para Matar. Por que não diz 2396? Ou 2396? 2396. Mas por favor, como é que diz? Não sabes como é que diz? 2396. 2396. 2396. 2396 ou 2396? Foi o Paquito que disse, atenção. Ou 2396. Pá, olha, é um 2, é um 3, é um 9 e um 6. Exatamente. A mim faz mais confusão o livro chamar-se Criada para Matar, porque eu prefiro uma para limpar. Tá bom. Tá bom, eu já tinha feito e resolvi repetir porque achei que era boa. Tá bom, tá bom. Dá para pôr aquela cena, aquele... Ele dizer a piada, mas com aquela cena da... Oi! O círculo! Sabem? Então vá, se calhar esta conversa tinha antes, não era? Não é, não é agora. Então, bem-vinda, Rita, ao programa. Sabes o que é que também temos que é mais? É aquela cena do Looney Tunes. É muito engraçada. É Vocês não estão a acompanhar. Estão a acompanhar? Rita. Mas vamos receber mais pessoas no programa Sim, hoje. Por favor. Volto mais a quem, Rita? A Vonda e Carlo. A Vonda e Carlo, que vai estar no Mel Sudoeste. No dia 6 de agosto. É DJ, produtora e writer. É writer? Writer. E que vai estar aqui connosco para falar do Mel Sudoeste e do seu dia, do seu concerto, no dia 6 de agosto. E da sua, e da vida em geral, não é? Muito bem. Da vida. Muito bem. Agora, este programa tem o quê? Arrodos. Talento, não é? Ah, pá, ia dizer isso. Está mesmo a transbordar. Está a transbordar mesmo talento, transbordar. Porque temos uma rapariga de 17 anos que é uma ilustradora incrível. É mesmo Pare. Incrível. Temos a Catarina Marçal Pereira, que com 16 anos vai fazer... 16 anos. Já escreveu 3 livros. 3 livros, ficção. Só 3 livros, só. É verdade. Porque ela aproveita muito para estar com os amigos e para jogar uns jogos. Sim. Descansa muito. Já escreveu 3 livros e, além disso, é youtuber, canta, ou seja, não sei. E desenha também, ela fez as ilustrações do livro, se não estou em erro. Sim, ela, portanto, o programa, o tema de hoje é... És muito bom a fazer o quê? Tipo, espera lá, pois, é assim, a Guilherme... O que é que se passa? Estás ofendida com alguma coisa? Foi um bocadinho da tua parte que eu não ter feito o batuque, ok? Desculpa. Não há tipo, mas... não há isso hoje, não faz mal! Também temos quase de férias. Ninguém vai sentir saudades, Rita, eu peço provável. Desculpa. Não, Rita, eu peço desculpa. Não. Faz lá, por favor, desculpa. Estou a brincar, Guilherme. Faz lá. Não, eu agora fiquei muito triste. Querias, Não queria nada. Eu recuso. Eu não digo nada até tu lançares o tema como deve ser. Ok. Bates cucu, bates com a mão. O tema do programa é o Guilherme Fonseca vai dizer. És muito bom a fazer o quê? Sim. Melhor agora, não foi? Hã? Sentiste, Pipa, que foi melhor assim? Está tá ali agora. És muito bom... Ah! És muito bom a fazer o quê? É esse... És muito bom a fazer o quê? Agora está É, não é?
outra, está aqui uma. É isso que nós queremos saber com a hashtag CCLStars. Respondes no Twitter e no Facebook. E será a Pipa a ler os teus tweets. Passem também no Instagram. Instagram, porque sim, não? Sim, porque não. Não, não dá para responder lá ao hoje, tema, mas... que é parvo. Vamos, vamos. Obrigado por teres escolhido uma rede social que não tem nada a ver com o nosso tema. Pois é. É boa escolher. Bom, mas olha, redes sociais, também Rita. Há linhas telefónicas, sabes, Guilherme? Mas em diz que as pessoas podem. Diz a deste programa. Diz o quê? Diz 214-434-842 e 214-434-847. Muito bem, temos são também essas as linhas telefónicas. Está aqui a passar, não está? E agora vá, vamos. Já saiu! Tá. Não te aleijo, já saiu. Não, já não me aleijo. Tens que aprender a ver estas coisas. É, verdade. Tu sentes o oráculo a descer quando... Olha, e ao telefone as pessoas podem mostrar o seu talento num canto. Podem só dizer bem, também. Podem só dizer. Olha, não obrigamos ninguém a mostrar. Podem inventar. As pessoas só mostram se quiserem. Podem mesmo inventar. É, também. Podem inventar tipo, um talento. Sou bom a fazer... A espargata. Não sou. Não sou. Nunca soube fazer a espargata. Além disso, e também muito importante, temos um Skype, que é o curto.circuito.studio, onde vocês podem ligar para nós e imaginem que são como a Pipa, são espetaculares a desenhar. Nunca vão ser tão bons como ela, mas se forem um bocadinho quase tão bons como ela, podem mostrar desenhos, podem mostrar o que quer que seja que fazem, através do Skype também. Tu és absolutamente incrível a desenhar. Obrigada. Muito boa, mesmo. És, e tens várias, sabes, várias... Tu como aprendeste, basicamente, não... Aprendeste sozinha, tipo... Foste autodidata? Bem, eu desde pequena que desenhava mais do que normal, não é? Porque os meus desenham toda hora. Mas eu desenhava imenso. Então, depois aos 10, 11 anos, a minha mãe decidiu pôr-me em aulas e eu decidi tomar aquilo mais a sério. Pois ela muito bem, ela disse que tu, quando ias aos congressos com ela, com 3 anos, começavas, passavas o passava tempo todo a horas a desenhar sempre, sozinha. Sempre a desenhar. Eu era uma miúda muito entretida, sozinha. Olha, desenhavas muito bem. Olha, onde é que isso te trouxe? Pois, realmente. Não é? Exatamente. Eu tenho informação, eu gosto quando as pessoas dizem isto. Oi? Eu tenho informação. Sim. Acabei de receber, tu trouxeste uma prenda para nós, é verdade? Trouxe. Ai, vai ser, trouxe uma prendinha para vocês. Não é incrível? Eu adoro prendas. É que eu consigo adivinhar o que é. E eu espero que vocês gostem. Vais começar, um desenho, vais começar um desenho. Por quem? Até vais começar por quem? Obviamente vou começar pela Rita. Ok. Não é só claro, porque é o primeiro que está em cima. Senhoras primeiras, vai lá receber. Tá. Vai lá receber tu. Bem, eu... Oh, meu Deus! E eu espero que vocês gostem. Eu fiz isto ontem à noite, de madrugada, por isso... Isto é a Rita. Ai, não acredito, está lindo. E estás a gozar. Mostra para ali, mostra para ali. Uau, uau, Filipa. Depois... Está melhor do que eu. Dá para ser esta pessoa? Está muito mais giro. E se tu fosses é assim, andando calma, e fica eu só... Eu posso dizer isso, tu não podes dizer isso, ok? Não, não estou nada favorecida, Faquito. Tu queres levar? Queres levar? Queres andar na dinarina mais cedo? Sim. Olhem para isto, e lindo. Depois fiz um do Guilherme, para não ficar de fora. Ah, estás a gozar. Também está melhor, vês? Está muito melhor aqui. Olha, gosto mais deste dinheiro. Este foi muito difícil encontrar fotos tuas para desenhar. Tive para uma hora. Não, é outra, peraí. Não, assim é isto. Não está espetacular? Ah, não estou em mim. Ok, está bom. És a maior, está espetacular. Muito obrigado por teres trazido esta prenda. Nada, muito obrigada mesmo. Sabes que há um pequenino despique entre mim e a Rita de quem é que desenha melhor. Ai, pá, entre muito nós giro. Os dois. Fogo, e no fim do programa nós prometemos, temos, pronto, nós tiras a teima, porque precisávamos de uma profissional que soubesse para desenhar, e tu tiras a teima. Mas tu, há quanto tempo é que desenhas? Desde os 3 anos, então? Sim, desde muito pequenina, desde que percebi o que é que isso era. E depois desenhava imenso e depois... E os meus professores, desenhas bem, obrigada. Mas eles diziam isso a todos, não é? Mas... Não, mas de facto é uma coisa... Eu acho que toda a gente consegue desenhar, mas é preciso ter um talento, não é? Consegue aprender, não é? Sim. Aprendendo as técnicas é mais mínimo, fácil. Não é? Mas agora, perguntam muito isso, se tens de nascer assim ou se pode aprender. Eu acho que se pode aprender. Acho que com anos de prática uma pessoa pode chegar onde quiser, acho eu. Uhum. Eu não sei. Mas não, mas há uma coisa que... Não é? O talento é... Sim, eu acho que se estudasse desenho durante 10 anos não desenhava assim. Provavelmente seria assim. Vai. Olha, vê lá se não está igual a mim. Em 10 anos. Vê lá se não está. Apanha lá, se não está igual. Olha aqui. Não está? Não sou eu. Está melhor. Eu gosto mais disso. E agora também sei fazer a Rita, queres ver? Olha aqui. Olha, atenção. Ah, sim. Olha a Rita. Tá. Nossa. Mas olha, sabes que eu também fiz a nossa convidada já agora. Fizeste? Já que estamos numa de mostrar. Ai, fizeste? Que bom. Sim, está aqui de lado.
enquanto está giríssimo, adoro. Está? Por acaso, quer dizer, não está, está bom demais, não estava à espera que estivesse tão bom, Rita. Achei que gosto de desenhar, desenho mal. Quer dizer, não está, desenho está muito mal, desenho mal. Não é mais ou menos. No fim do programa vamos descobrir isso. Eu gostava de ter aulas com ela, por exemplo. Porque okay. tu também, mas já falamos melhor sobre isso. Sim, né? Tu também dás aulas, não é? Mas dou. Pelo menos pelo YouTube, meu. Explicações. Incrível. Tutoriais. Sim, tutoriais. Na escola de alguns clubes e assim, mas nada de especial. Ok, muito bem. Muito bem. Rita, e tu gostavas de ser... Tu és muito boa a fazer o quê? Sou boa a fazer várias coisas, Guilherme. Por exemplo? Vou começar pela mais insignificante, que é enrolar rifas. Eu durante muito tempo fiz quermesse na Cova da Serpa e eu tive de enrolar muitas rifas. E enrolar rifas é um dom. Também as treina-se. E posso ensinar. Querem que eu vos explique? Por favor, Rita. Estou aqui. Duas. Tem de ser um... Imagina que vocês vão fazer uma quermesse, não é? Precisam de fazer rifas. Ah, acontece tantas vezes. É verdade. Ainda hoje acordei e disse que queria fazer uma quermesse, não posso agora. É assim, fazer este papel rifa. Não é o melhor. No LX vendem assim este papel mais fininho. Tem o seu papel mais fininho. Tem um melhorzito. Está bom? Fazer assim. Como? Sim. Ok. Para ficar com... E começam pelo número. Estão a ver dois. É um pato... É um pato loiça. Está aqui embaixo. Não, mas não, ok, não. E depois enrola-se assim, sempre. Tá, estão a ver? Ah, já percebi. E isto é uma rifa, não é? Uma rifa, está feito. Muito bem, olha lá. Não, mesmo, eu sei fazer muito bem isto. Incrível, incrível. Sabes o que é que eu sinto? Que tu tiveste provavelmente de estudar com monges tibetanos para aprender a fazer. Foi muitos anos de treino, sim, não é? Sim, foram. Fazer as... Não foram com tibetanos, mas foi com a tia Abada, foi a Susana também ajudou-me. Sim, sim. E tu notas coloridas. Muito que os teus amigos te pedem para enrolares? Rifas, sim, rifas. Muitas. Notas? Os teus amigos vêm até contigo. Olha, Rita, enrola aí uma rifa. Pá, sabes, não, agora ultimamente não tenho feito muitas quermesses. Isso ficou pelos anos 2000. Ok. Mas okay. Pronto, se me pedissem ainda... é espetacular. Pois é, espetacular. Isso é espetacular. Posso fazer tipo coisas de solidariedade e não sei claro, quem, claro, que claro. Só faço rifas. Claro. E tu, Guilherme? Sabes o que é que eu sou muito a fazer? Não, não conversa sei de chacha. Eu sou profissional a fazer conversa de chacha. Sério? A sério? Então, para lá. Tens notado que o programa já começou há 10 minutos? Sim, o que é que eu fiz até agora? Por acaso? Estás a brincar? Eu sou espetacular a apanhar táxis. Ok. Vai, sou taxista. Sou espetacular a apanhar táxi e a nunca falar de futebol, que eu não percebo, não é? Então eu tive que desenvolver táticas para falar de outras coisas. Tu falas, imagina, do tempo, dos turistas. Estão muitos turistas cá agora, não é? Toda a gente quer ir comer aquele pastel de queijo. Dá para puxar, percebes? Eu evito falar muito de estrangeiros com taxistas. Tenho sempre medo do que é que aí vem. Ah, quando vem racismo e xenofobia? Sim, exatamente. Ah, sim. Mas aí tu tens de jogar. Eu tens de continuar eu a jogar. Um bocadinho. Tenho que continuar não a jogar. Não podes desistir. Não, tens de estar sempre a conversar até ao fim da viagem. Ok? Muito bom. Sempre de uma forma positiva, para não sempre, te chatear. Sempre, eles dizem assim, epá, aqueles gajos deviam ir para a terra deles. Exato. Sim, meninos cá ficam, também não são, estás exatamente. A ver? Dá sempre maneira de... Sim, um bocadinho de religião, moral. Dás uma aula de moral, sim. Não é? Sim, sim. Podes sim, também sim. fazer isso, é bonito. O que é que as pessoas estão a dizer que são muito boas a fazer com a nossa hashtag CCL Stars? Bem, na hashtag CCL Stars, por acaso havia imensa gente a dizer que são muito boas a comer. Assim foi a que eu mais vi até agora. Bom, olha, é um talento. Muito boa a comer é um talento. Pipa. Vais passar agora. Bem, sou muito boa e sei que sou a melhor a comer pipas. Não, mas pipas são sementes de girassol, atenção. Awkward. Ok. Estou lisonjeada. Sim, okay. Não. És boa a comer pipas? Sim. Como é que comes uma pipa? É assim, descasco-as de uma forma incrível, parece um roedor. É de tac, acabou. Não, aquilo é difícil, sementes de girassol. Vocês já viram esta aquilo? Com pipa, estás a representar as pipas. Não, exatamente. Não é com os pés, é com... És boa a comer pipas? Eu odeio pessoas que comem pipas, porque eu não eu consigo... Eu sei, Guilherme, eu sei. Porque eu não aguento as pessoas que fazem barulho a comer. Lembra-se e as pessoas que comem dia? Pipas parece que estão a ter problemas, não é? Já fiz, eu fazem... sei. Eu não cuspo. Não. Tem assim um saquinho irritante? Não faço isso. Como é que tu gostas de comer uma coisa e tens que cuspir 90%? Não é, não tens, por acaso é 90%. É, tu metes como... na boca e vais... Sabes que eu já fui ter ao hospital tão por causa boa, das adoro. Pipas? É normal? Eu fiquei um foi dia com uma pipa entalada na garganta. Fiquei com a casca da pipa entalada na garganta e comecei a ficar com dores de garganta, mas não sabia, não é? Claro. E assim, pronto, ok, sou hipocondríaca, vou morrer disto, tenho já claro, cancro. Claro. Fui ao médico e ela disse-me que tinha uma pipa na garganta. E só tomei Benadryl. Eu adorava ver a tua lápide. Rita Camarneiro, foi uma pipa.